Quantos filhos o senhor tem? 13. 13 filhos. Sabe a quantidade de netos? Não. Sabe não. E bisneto também não sabe. Não quero. O senhor atuou como agricultor? Foi agricultor? Fui agricultor. Agricultor, foi delegado? Foi em Tabira? Foi delegado. Tabira nessa época já era cidade ou era ainda um distrito? Era distrito de Afogados. Distrito de Afogados. Como era o nome do distrito? Espírito Santo. É. Espírito Santo era o nome do distrito. Tabira pertencia a Afogados, né? Pertencia a Afogados. E como delegado? O senhor tem alguma história a contar como delegado do município, do distrito? Não, não tenho a contar nada. Não tem a contar nenhuma história assim como não. Delegado? Tabira era pequena, pertencia a Afogados? Não, Tabira era pequena, eu comecei como comissário de polícia. Sim. Passei 15 anos. Depois assumi a delegacia, quando aqui passou ao município. Tabira passou ao município em 48? Foi, em 48. Aí o senhor passou a ser delegado do município? Delegado do município. Era o irmão, Mané Ferreira e Luiz Ferreira. Ah, era Manuel Ferreira, né? Que deu o patrimônio. Eles o patrimônio. Eles eram de Dois Riachos? É, Dois Riachos. Pronto, aí ficava ali... Na beira do rio, né? Ali o patrimônio foi dado. Foi dado. Pronto, Manuel Ferreira, tem na história de Afogados, tem isso? Tem. Tem. José, volta a falar sobre esse assunto. Sim. Pronto, o senhor foi o primeiro prefeito eleito de Tabira, foi Pedro Pires? Foi Pedro Pires. Pedro Pires. Aí Tabira se desligou de Afogados e o senhor Pedro Pires foi o primeiro eleito. Foi, prefeito eleito. Foi prefeito de Afogados. Aí. E foi prefeito de Afogados. O senhor sabe a época que o senhor Pedro Pires foi prefeito de Afogados? Não me lembro mais. Não estou dizendo as coisas mais... Mais antigas? Mais antigas eu me esqueço. Está esquecendo, né? Mas aí, Afogados, além de Pedro Pires, teve outros prefeitos assim que o senhor se lembra? Teve diversos prefeitos. Teve Pedro Pires, teve Otaciano Vera... Teve. Posidônio. Doutor Hermes. Teve doutor Hermes. Diga. Peraí. Teve muito. Teve Chico Torre, que passou para a Tajania, que findou a prefeitura. Ele, com medo dos Padilha. Sim. Ele, com medo dos Padilha, passou para a Tajania, que era o vice-prefeito. Teve Zé Justo. Teve Zé Justo também. Teve Zé Justo. Tia Ananias era o pai de Enoque. Era o pai de Enoque. Enoque Viana. É. Agora me diga uma coisa. E isso antes de seu Posidônio, antes de doutor Hermes, tudo foi antes daí? Foi. Mas como o senhor ia dizendo, tá, Afogados foi doado patrimônio pelo pessoal de Dois Riachos? Dois Riachos. Mané Ferreira. Sim. E um morava em Santiago e outro em Dois Riachos. Em Dois Riachos. É. E como foi, se lembra o primeiro nome, assim, de Afogados, não? Parece que era Misericórdia. Misericórdia. É. Aí depois? Era Misericórdia. Depois de Misericórdia... Afogados. É. E aquela história que o pessoal conta, que o noivo caiu no rio, isso existiu? Quem? A passagem de um noivo que morreram afogados no rio. Na história de Afogados, conta que um casal de noivos afogaram no rio. Por isso ficou chamando Afogados. E eles ficaram presos num pé de ingá, no rio. Não, eu não... Não se lembra dessa história, não. Diz que é uma lenda, né? É. Que Afogados, um casal de noivos, ia atravessando o rio Pajeú e... O rio carregou e eles ficaram presos num pé de ingá. E ficaram chamando Afogados da Ingazeira. É, pode ter, exatamente. Mas Afogados pertenceu à Ingazeira. Pertenceu à Ingazeira. Tabira, tudo isso pertenceu à Ingazeira. Tudo. Era Antônio Pereira de Moraes, o delegado, que foi quem fez mais tragédia para acabar com a Ingazeira. Era o Tintino. Sim. O Tintino, Antônio Pereira de Moraes, Tintino, chamavam Tintino. Era da época de Antônio Silvino? Era do povo de Antônio Silvino também.
É, gente de colônia. Aí fizeram tudo para afogar se desligar da Engazeira. Se desligar da Engazeira. Aí não, mas teve mais prefeito, eu sei do nome, é porque não me esqueço. Teve mais prefeito do que esse que eu disse. Teve um doutor, como é? Baltazar, é, teve um Baltazar. Teve Baltazar, teve aquele... Tião. Tião. Poxa, teve... Esse Chico Torre era de Chico Jabitacá? Chico Torre era de Jabitacá. Como foi que o seu Pedro Pires chegou a ser o prefeito de Afogados? Ele foi vereador lá? Não, ele não foi vereador. Afogado. Hoje está outra coisa, viu? Mas Afogado era mais fraco. Sei. É, Afogado era mais fraco. Era mais fraco. Era mais fraco. Luiz de Góes. Eu estava mal com o coronel Luiz de Góes, tomando café na calçada dele. E ele disse, eu digo, eu falaram que Pedro Pires ia ser o prefeito. Eu digo, ô coronel, estão falando que é Pedro Pires o prefeito? Diz, homem, as condições do tempo dá. É Pedro Pires mesmo. E ele foi eleito? Foi eleito. Foi eleito. Foi eleito. Mas ele morava aqui em Itabira? Morava aqui. Itabira era um distrito, era, né? Um distrito. De Afogados, ele foi eleito prefeito. Quando Itabira passou, eu estava mais Pedro Pires e Afogado. Pedro Pires era o prefeito de Afogado. Sei, quando Itabira passou. Ele foi nomeado prefeito de Afogados. Foi. Quando ele foi, Itabira passou ao município, nós descemos aquele beco ali, eu digo, compadre, só dando uns gritos de vivo. Ele não deu, ele disse, eu não posso dar, que sou o prefeito daqui. Eu digo, eu dou. Ele era o prefeito de Afogados, não podia dar viva, Itabira independente, né? É. Mas aí o senhor deu. E Itabira comemorou muito, o pessoal comemorou com festividades. Foi. Comemorou muito, o povo gostou. Itabira hoje, Afogado hoje, a gente andando conhece que Afogado está com outra vida. Está, uma cidade bem maior, né? É, também teve benefício político. E sim, nós não tivemos. Sim. Eles tiveram município político. Tem, como é, tem aquele, tem aquela barragem. É. Tem, isso, né? traz muito. E teve políticos também que trouxe muito benefício, né? É. Monsenhor Arruda Câmara. Foi Monsenhor Arruda Câmara. Que trouxe. É, Afogado. E Afogado pertencia a eles também. Porque ele é de Dois Riachos. E é, o Monsenhor Arruda Câmara é. Não, não é o Júlio, o pai dele, não. O pai dele é de Caruaru. Mas ele, a mãe dele era daqui, de Afogado, Dois Riachos. E era. E depois eles foram morar ali perto de Guaraci, lá na Coruja. Seu Nozinho morava lá, não era? Foi, porque casou lá. Sei, seu Nozinho. E aquele caboclo velho, nego velho, o Mané Lopes. O Mané Lopes era de Dois Riachos também. A mãe dele foi morar lá na Pazuara e apareceu o Mané Lopes, o nego enricou demais. Aí ficou por lá mesmo, ficou e morou ali perto lá, da Coruja. É. Pronto. E fez algum benefício assim, ligado à Itabira na época? Fez benefício sempre. Porque Itabira nesse tempo era quem servia mais Afogado dos distritos. Porque era o maior distrito? Era o maior distrito. E ele fez a estrada? Fez a estrada para lá. Não, Pedro Pires, para Matuto ele fez o que pôde. Sei, para Matuto ele fez o que pôde. E ele governou Afogados. Não havia cota. É que naquele tempo não tinha cota, não. É, não tinha cota, não, né? Tinha nada. Fazia com divozinho, com nada. Quando havia aquelas crises, com aquela enchente ali no Riacho do Gado, Pedro Pires se pôs no Riacho do Gado.
a mandar ver carneiro, bode, para o povo. Povo. E lá, na época dele prefeito, tinha cobrança de impostos, o povo pagava algum imposto? Pagava sempre imposto. Sempre pagava. O imposto sempre houve. Sempre houve. Nas feiras, né? Nas feiras. Das propriedades de casa, os proprietários de casa sempre pagavam imposto. Sempre pagavam imposto. Uma décimazinha pequena. Pequena, é. Hoje também a coisa evoluiu mais. Hoje. Melhorou mais. Ninguém pode falar do governo por isso, porque as coisas melhorou mais. O governo está dando dinheiro, o povo dado. Não está servindo. Teve Jacinto como prefeito. Quem era Jacinto? Jacinto era... Depois eu me topei com Jacinto em Sobra. Era prefeito também lá. De lá. Filho do Jacinto Velho. Foi prefeito de Afogados. Foi. E nessa época, assim, houve alguma tragédia grande lá em Afogados e Itabira, não? Na época de Pedro Pires prefeito? Não, não houve, não. Houve uma novidade primeiro com João Celiro. Sei, João Celiro morava aqui ou em Afogados? Morava, era comerciante aqui. Sim. E aquela época do cangaço de Manuel Rodrigues? Não foi, não. Mas Pedro Pires não era o prefeito desse tempo, não. Itabira já era cidade naquela época? Não. Não? Não. De Juvino Vidal com Manuel Rodrigues? Não. Aqui. Foi Antônio Vidal, foi prefeito. Ah, Antônio Vidal foi Antônio prefeito. Vidal. Antônio Vidal era o quê de Juvino? Filho. Filho. É. Seu Juvino, que era o pai de seu Zezinho. Seu Zezinho Vidal. Pai de Zezinho. Pai de Dona Olindina. Aquela época existiu mesmo, Padre Jesus, aquela luta, aquele cangaço, existiu mesmo aquilo? Como era? Existiu mesmo aquela rivalidade entre o Vidal e Manuel Rodrigues? Existiu mesmo? Existiu. Existiu, eles trocavam tiro onde se encontravam? Não, foi o seguinte. Houve uma amizade da mulher do Manuel Rodrigues com o Benzinho. Sim. E Manuel Rodrigues procurou, era empregado de João Cordeiro, procurou se afastar dele, Benzinho. E continuou. Quando continuou, Manuel Rodrigues ganhou o cangaço. Atirou em Benzinho aqui, quase mata, porque o tiro... Ele não matou devido a um touro que tinha. Benzinho estava vendo um gado. Ele atirou e Benzinho caiu no tiro. Chegou aqui todo lavado de sangue do tiro. Mas escapou. Benzinho era parente ainda. Os Vidal são parentes do Ingrês, da Horta. Era? É. Benzinho era filho de Juvino. Era filho de Juvino. Não, irmão. Irmão de Juvino Vidal, seu Benzinho. E a mulher de Benzinho. Era aí, né? Sobrinha dele. Era? Dona Maria, Dona Daniela, mulher. Na época de seu Pedro Pires prefeito, como era que se comunicava com a capital, com o Recife? Como era? Ele ia ao Recife. Ele ia? Ia. Como era? De trem, de... Já tinha o trem em Afogado? Tinha não? Não, ainda não tinha o trem, não. Mas ia a cavalo daqui para Arco Verde. Aí de Arco Verde ia para lá? Ia para lá. Aí vinha... tudo que se queria da capital vinha nessas condições, até a dele. Primeiro casamento. Segundo, ele casou com essa. A questão mais viva começou dessa. A primeira foi boa, danada. Era. Mas depois ele casou com a irmã dela, não foi? Não. Ele casou com... Com a outra filha de... Ele casou com gente lá... Com a filha de Saturninho, que era lá do... É daquele povo de lá, de pertinho de Afogado. Ah, era? Era. Pronto. Nos conta aí a história de Pedro Pires. Depois o senhor vai contar a sua. Era uma pessoa muito pacata, não era? Era. Pedro Pires era. Homem
que não tinha ódio a ninguém. Não, Pedro Pires não tinha ódio a ninguém. Ele era filho de Francisco Pires. Francisco Pires. Os irmãos de Francisco Pires eram por Deus. Era paizinho por Deus. Moça. Moça tinha outro nome, era José. Mas Bobô, não era? Era. Marinha, casou com José de Oliveira. Sei, Marinha. É. E eu agora recebi até carta do marido de Edith, sujeito de Minas. É? Ele é sujeito velho, muito bom. Dona Moça, Marinha, por Deus, tinha... Das Dores. Felicíssimo. É, Felicíssimo. Esses moravam em não, Custódia? Felicíssimo não era dela. Não era irmão do Pedro Pires, não? Felicíssimo? Não, Felicíssimo não. Podia ser sobrinho. Ah. Felicíssimo era sobrinho. Era sobrinho. Era. Quem era que morava em Custódia dos irmãos? Era pai? Compadre Zuzu. Só o seu Zuzu? Era filho de Pedro Pires. Não, era irmão de irmão. Pedro Pires. Era irmão de Pedro Pires. Por Deus, não era irmão do seu Pedro Pires? Era também. Ele morava em Custódia também. Por Deus. É, morou. Mas foi morar em Serra Talhada, porque ele casou a segunda vez com uma moça de Serra Talhada. Ah, de Serra Talhada, é. Seu Pedro Pires casou a primeira vez com Dona Albertina? Não, casou a primeira vez. Pedro Pires casou primeiro com a comadre Albertina. É. Segundo, casou com Lourdes. Era sobrinha de Dona Albertina? Era sobrinha. Filha de João Liberá. É, sei. Filha de Dona Rosa Xavier. Via Chara de Rosa. Dona Rosa era irmã de Dona Albertina? Era. Em que ano Dona Albertina morreu, o senhor se lembra? Não me lembro. Já tinha aqueles filhos todos, né? São João, Zé Pires. Tinha quantos anos? 19 anos. É. Era muito jovem, né? Naquela época o pessoal casava muito jovem. Era. E Madrinha Genésia era daqui, de Itabira? Era daqui de Itabira. Como é que o senhor conheceu ela? Rapaz, conhece a moça em qualquer lugar aí. Nas festas? Não era? É. Passou aqui, quanto tempo para casar? É. Passamos 3 anos para casar. Foi. Eu enterei 19, porque eu era muito novo. Com 16, eu comecei a gostar dela. E gostei com muita razão. Minha mulher era a primeira. É. Era. Como era que o senhor namorava com ela? Ia lá na casa dela ou era daquele não, tempo? Não, nós servimos aqui na missa. Ah, a missa tá. Era de mês em mês. De mês em mês serviam na missa. Nós servíamos na missa. Aí casou com 19 anos e ela tinha quantos anos? 21. Fez uma festa? Fez. Ah, na casa do pai dela. Como era o nome do pai dela? O pai dela era Mané Reinado. Aí fez uma festa? Fez. Aí o senhor veio morar logo aqui em Itabira, na cidadezinha, ou morou lá? No... Não, morei lá uns tempos. Eu vim para aqui faz 50 anos que eu estou aqui. Eu vim para aqui em 24. Não faz 50 anos? Faz não. Faz 70. Pois bem, faz 70. Faz 70 anos. Faz 70 anos. Seu primeiro filho é Idalina. O primeiro filho era Idalina. Segundo, quer que diga tudo? Não, basta Idalina. É. Mas aí foi uma satisfação muito grande o nascimento do primeiro foi, filho. Foi, primeiro filho. Eu de minha família não tenho o que dizer nada. Tudo é bom. Todos são bons, né? São bons. Tanto faz o primeiro como o último. E o Padre Cícero me disse isso. Ah, o senhor conheceu o Padre Cícero? Moxa, conversei muito com ele. Eu fui lá. Em 30, nós era dessa outra política e passou a coluna de João Costa, arrasou comigo. Eu tinha uma casinha comercial e eles estragaram muito. Eu digo, eu vou embora daqui, desse lugar, mas eu vou montar um Padre Cícero. O povo disse que ele... Fui. Como é que o senhor foi para o Juazeiro? De quê? De burro? Fui a burro. Passou quanto tempo para chegar lá? 4 dias. 4 dias? É. Eu digo, padre, porque eu não chamei de padrinho, porque ele não era meu padrinho. Chamava mesmo Padre Cícero? Eu digo, padre, eu venho aqui, porque eu fui vítima de prejuízo
da Revolução da Paraíba, a coluna Costa arrasou com o negocinho que eu tinha, e eu quero sair do meu lugar. Ele disse, não sai do seu lugar. Não sai do seu lugar, nem deixe de negociar. Seus filhos são bons, e vá trabalhar mais seus filhos, e não sai do seu lugar. Ali peguei uma conversa, que nós conversamos muito. Chegava muita gente de toda parte, às vezes interrompia a conversa com outro. Sim. Ele era político, não era padre Francisco? Era, ele era. O padre, chegou uma mulher e perguntou a ele, meu padre, eu quero ir para a Queimada Grande amanhã, mas minhas filhas não querem ir. Ele disse, Palmatora, Palmatora para milagre. As filhas. Pronto, e ele lhe deu esse conselho, não saia do seu lugar, que sua família, ou o senhor não tem o que dizer da família. Não tenho o que dizer de minha família, não, graças a Deus. Estamos tudo pacato, estamos carmo. É mesmo. É. E os netos também, né? Pai, tudo. E o senhor se lembra assim, quando Idalina começou a namorar com Severino, que casou, se lembra do casamento dela? Me lembro muito. Severino era meu parente. É. Era. A mãe era sua prima legítima, era a mãe dele. É, minha mãe era prima legítima. E o pai, meu parente, não era legítimo, mas era primo segundo. Com o padre Raimundo. Quer dizer que o casamento era do seu gosto? Era. É. E ela passou muito tempo para casar, não? Não. Não. Nesse tempo não passava, não? Não, era... casou. Comigo nem não casava. Casava no civil. Casava na igreja. É, na igreja. É. Era assim. Ficava logo. Eu tinha um camarada muito bom, seu parente. João Amador. Era lá da Boa Vista? Afogado. É, lá de Afogado. João Amador morava em Afogado. João Amador ia bem. Era? Ia muito bem, João Amador. Eu não sei, a mulher dele parece... A mulher dele não é muito aprumada de juízo, não. Depois de Idalina é quem? É Esaú ou Ivo? Depois de Idalina, Israel. Ah, era Israel. É aquele. Era, sim. Israel morreu em 48. Foi. Logo depois que pai morreu, né? Foi. Depois de Israel é Esaú. Depois de Israel... Ivo. Não, é Esaú. Esaú, depois... É Isaac. Ah, seu Isaac. É Isaac. É. Depois de Isaac é Esaú. Depois de Esaú é Isabé. Depois de Bé é quem? Depois de Isabé é... Ismael. Não, é Ismael, é. Tem os tetranetos de Israel também, né? É. Os filhos de Ismael também já tem neto. Já? Não, tem não. Ismael tem neto já, né? É. Ismael. Ô Padre Francisco, a juventude da sua época é muito diferente da de hoje, né? É diferente. Era um namoro mais diferente. É, mais diferente. Tinha mais respeito? Tinha mais respeito. A coisa era mais... Mais séria. Mais séria. Os pais mais cuidadosos, os filhos mais obedientes. É mesmo. Hoje a rapaziada nova não estão obedecendo mais nada, não. Estão levando, é alguma família. Será que isso é a falha da época, ou é a falha dos pais, ou é... Como é que o senhor vê isso? Essa juventude de hoje, que não obedece, que tudo... É a falha, está nos pais, está no tempo, ou está na juventude mesmo? Não, o tempo requer isso, porque um faz, o compadre fulano fez, o outro quer fazer também. Disse, porque o compadre fulano já fez e não teve nada. É. É. O namoro se aproximou muito. Eu me lembro que minha mãe contava que o senhor não deixava. Deixava, namorar. Não. Namorar. Não. Só via na missa mesmo, na rua, rapidinho. Não tem esse namoro de hoje, não. Não tinha, não.
Os filhos obedeciam muito mais, né? Obedeciam, não, os filhos obedeciam muito mais. O meu padrinho do batismo foi um homem muito bom, João Lopes, da Carnaibinha, e minha madrinha Maria José. Carnaibinha é lá perto de Afogados? É, lá perto de Afogados, onde morava o velho Antônio Lopes. O velho Antônio Lopes, Lopes não é meu parente, mas a mulher dele era. A mulher dele era prima de mãe dona, minha avó, tia Maria. O Padre Francisco, na época de Gonçalo Gomes, ele tinha alguma ligação assim de comércio com Afogados nessa época? Não tinha Afogado. Não tinha nem Afogado. Não ainda. Tinha Afogado, mas a coisa de Afogado, Afogado tomou um pulo depois do Padre Arruda para cá. Foi. Afogado deve muito a Padre Arruda, viu? Deve mesmo. Porque Padre Arruda fez o que pôde. Foi Afogado. Eu fui daqui, mas Pedro Pires, Pedro Pires foi deputado. Sim. Eu fui daqui para as varas, atrás de voto. Eu já tinha negociado nas varas uns 10 anos. E tinha uns afiados, então eu disse, compadre, vamos ver se nós achamos lá para enterrar esse seu. Porque deputado desenterrado é ruim, fica suplente, não é? Cheguei lá, topei com a filha do Nozinho, ela assombrava. Diz, o senhor que anda fazendo por aqui? Eu digo, atrás de volta, a senhora quer que anda fazendo também. Diz, não, mas aqui me pertence. Eu digo, não, a senhora não tem documento disso, não. Pertence, e o senhor foi arranjar a pertence a senhora e pertence a mim também. Aí eu adiantei, eu digo, eu tenho aqui uns 40 ou 50 afiados. Mas eu não tinha isso tudo, não era. Adiantou para ver. E ele teve votos lá nessa época? Teve. Os votos que prometeram deram. E o pessoal aqui votava no Monsenhor Arruda? Ele tinha voto aqui em Itabira, em Afogados? Tinha voto? O voto era muito. O voto foi. Minha filha, eu vou lhe dizer uma coisa. O voto só foi bom, claro. O voto secreto é uma desgraça. É. O matuto estradeiro só é de quem desgraça um candidato também. Se ele for, Toninho Barros vendeu as propriedades para pagar. Toninho não roubou. É. Não. Vendeu. Vendeu propriedade, vendeu caixara, vendeu gado ali para pagar como o diabo. Porque ele não roubou. É. Mas os outros. Os outros não é todos. Mas era muito diferente da época. Era muito diferente. Eu me lembro quando o senhor Pedro Pires foi candidato a deputado, era muito. Quando Zé Pires foi deputado, era muito diferente. Era muito diferente. Precisava de uma votação, mas era muito diferente era. De hoje. Me diga uma coisa aí. A sua mãe era filha dos Amadores de quem? Ela é filha de Osana. A mãe dela é Osana, casada com Aurélio. Osana é filha de quem, Fernando? Osana é filha do André Amador. André Amador. É. Casou com Aurélio. Cadê aquele menino de Aurélio, menina? Eliseu mora em Princesa. Mora? Mora. Eliseu e Agenor moram em São Paulo. Só tinha dois. A Genoa é casada com Marina, porque Marina é daqui, né? Que é da família de seu Pedro Ferreira. Acho que o senhor não se lembra dela, não. Ela é prima de Joca, meu cunhado. Não sabe de seu Pedro Ferreira, do povo do Tota. Sei. Marina é a mulher de Eliseu, de Agenor, dos seus amigos lá de Afogados. Cazuzinha era um. Cazuzinha Travassa era um. E você é muito. Otaciano era velho, parente de minha mulher. Seu Guardiato? Guardiato era uma moça. Guardiato não ofendeu ninguém. E mas tinha alguém dos Góis, seus amigos? Era Luiz de Góis, velho bom. Mas
era a eleição descoberta, eu vou lhe contar um milagre. Era eu e o mesário chamante. E eu dava a chapa. E a pessoa votava alto, ele? Era alto. Aí ele apontou. Diz, olha, esse aqui eu só chamo de tarde. Era Xandu, cunhado de Nozinho. Ela estava discutindo Nozinho com Pedro Pires. Sim. Eu digo, Davi. Eu digo, chama esse povo, mora de macaco para lá. Vem a cavalo. Chama ele. Eu digo, vou chamar não. Eu digo, chame. Ele chamou. Xandrino Lopes Siqueira, ele disse, presente. Aí Nozinho diz, olha aqui, compadre Xandu. A chapa diz, não, eu agora vou votar com o seu Pedro Pires. Ninguém esperava isso, e voto. E ele votou. É. Quer dizer que o eleitor ficava na porta e o mesário ia chamando e ele dizia, eu voto em fulano, era? Dizia, voto em fulano. Ah, Fernando. Era assim, era claro. O secreto. O secreto é mais. O secreto era negócio por júri. Não era para eleição, não. Diga mais, além do coronel Luiz de Góes. Luiz de Góes era meu camarada muito, velho bom. De Dois Riachos, quem eram os seus amigos? Lúcio Valdivino era meu. No, Dois Riachos era tudo, porque nossos sítios eram pegados. Era pegado? Era. Dois Riachos era tudo. Já teve madrinha que... Eu alcancei tempo que a moça de Afogado, tudo queriam casar com Joaquim Lorino e com Lindolfo. Era Dois Riachos? Era Dois Riachos. Diga mais, seus amigos de lá, da família Padilha, tinha alguém? Não, os Padilhas são... Eu fiquei aqui morto uma vez, um dia, um tempo dele. Ele pediu um voto. Eu votei muito com Elpido. Não, Zezito. Não, não foi Zezito, não, foi Elpido mesmo. Sei, Elpido Padilha. Elpido Padilha, o velho. Eu digo... Elpido era o pai de Zezito, não era? Tio. Tio. Zezito é filho de Odilon. Odilon. Pai de Terezinha. Ah, é o pai de doutora Terezinha, né? É o Pito Padilha. Elpido é o pai de dona Terezinha. É médica boa. É? É. Que boa. É de criança. É. É. E o prefeito de lá, quem fala o que é? Ah, lá já tem muito candidato. Tem? Tem um filho de Toninho Valadares, neto de seu Zeca Pereira. Sei. Se lembra de Zeca Pereira? Muito. Era seu amigo? Era, muito meu amigo. Ele e Severino. O homem ali era Severino, viu? Mas é Severino que era... Severino Pires, né? Era irmão dele. Era. E da família liberal? Quem eram os seus amigos de lá? Os liberais eram tudo. Gedeão, tinha o Gedeão velho, né? Tinha Gedeão. Gedeão era bom. Pois é, um filho, um neto de seu Zeca Pereira, que fala que é candidato, tem um irmão que é candidato. Heleno. É. Tem um filho, um... Mas Antônio Mariano... Tá, eu falei com ele agora, quando eu fui lá. E eu não conhecia Antônio. Ele é neto, não, bisneto de Porfírio Siqueira, né? É, Porfírio. Eles têm parentesco com a gente, não? Tem, Porfírio é primo legítimo de Luiz. Luiz casado com nossa parenta, com Maria. Sim, ele tem um parentesco, né? Ele é bisneto, né? De Luiz, de Porfírio, né? Quem? Antônio. É bisneto. Bisneto. A mãe dele era irmã do seu Pedro Porfírio, né? Era, a avó dele, Dona Maria. Era, Dona Maria. Ainda é viva. Diga mais que eram seus amigos lá. E esses seus amigos eram amigos de Pedro Pires? Eu vou lhe dizer com franqueza. Eu não posso dizer, porque quase tudo era. Todos eram. Mané Valença, aquele povo, tudo era amigo da gente. É. Conheceu de nome Mané Valença? Não, nem de nome. Mané Valença casou-se ali na Gangorra. Ah, foi. É.
O senhor conheceu o padre Carlos Cotar? Muito. Foi quem fez meu casamento. Foi, foi quem fez seu casamento. Foi. Ele era francês? Era. Diga alguma coisa dele. Como ele era? Como ele era? Bom. Era padre, calmo. Padre bom, calmo. Ele era alto ou baixo? Médio. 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 Mas era, tratava bem as pessoas? Tratava bem as pessoas. Ele nunca... Ele vinha aqui celebrar aqui em Itabira? Viu? Celebrava aqui também, às vezes na Água Branca. Na Água Branca. É. É verdade que foi ele que criou Solidão, aquela gruta? Quem criou Solidão foi ele. Foi ele. Foi o padre Cotar. Padre Carlos Cotar. Ele morreu em 32. Foi. E é verdade que ele também construiu a igreja de Petrolina? Foi onde ele pegou a doença. Ele morreu de quê, Padre Francisco? Ele morreu de sistema cesão. Sei. Foi. Ele a pegou, nesse vai... tempo, Santa Maria de Boa Vista dava cesão até nos pau. Na é beira... porque o médico caiu em cima e melhorou a coisa. E tem uma propriedade lá, em Santa Maria. Aí ele adoeceu lá, mas morreu em Afogados. Morreu em Afogados. Quer dizer que ele fez seu casamento, né? Fez meu casamento. Padre Carlos Cotar. E Padre Luiz Flóride, o senhor se lembra? Quem? Padre Luiz Flóride. Muito. Ele era daqui. Ele era padre aqui. É, ele era padre aqui, mas ele era de ali do Bom Jesus. Do Tuparetá? É, do Tuparetá, uma família dele. Na época de João Cirilo e na época de Antônio Silvino, ele fazia cangaço por aqui? Não, Antônio Silvino era intrigado com João Cirilo. E era? Mas João Cirilo foi lá com ele no jardim. Era nome intrigado. João Cirilo era doido também. Padre Francisco, Lampião andou por aqui? Não. Notícia que ele tinha estado em Jabitacá, mas ele não teve nem em Jabitacá. Aqui não ficou ninguém. Ficou eu com o padre Napoleão. Não, não ficou gente aqui quase com nada. Medo. É, com mas medo. Ele só vinha até ali em Flores. Em Flores é. Ele vinha. É, Flores é perto da terra dele. A terra do Lampião, a de compadre Jama. Compadre Jama tem uma propriedade lá. Tem uma serrinha onde mataram o prefeito de Floresta. Foi. Foi Novaes. É Francisco Ferraz Novaes, das duas famílias. E foi um Carvalho que mandou matar. Foi? Foi. Tal do Lourival Carvalho. Me diga uma coisa, não está ruim essa questão, não? Tá, muito. Está muito arruinada. Tá, muito, muito. Mas graças a Deus aqui na nossa região não tinha isso de matar prefeito. Nunca teve, não? Não. É, mataram Zezinho de Moura, mas já não foi aqui. É, mas já não foi aqui, é. Era outro era. Outra questão, né? Mais crime bárbaro, é. Mesmo naquela época. Não, antes, aqui não fizeram, aqui nunca não. Nunca houve, não. Ô, Padre Francisco, aquele João de Oliveira. João de Oliveira, que era o pai de Neco. Sei. E Antônio, ele era o quê, seu? Primo legítimo. Primo legítimo. Meu pai era irmão dele. Ah, era. Era Antônio. Antônio pai dele de Oliveira. Era Antônio de Oliveira. Antônio de Oliveira. Era filho de Gonçalo Gomes? Era filho de Gonçalo Gomes. Foi delegado em Afogado uma opção de tempo. João? Não, João não foi, não. Foi Antônio. Foi Antônio. O pai dele? Foi delegado ele, Lourenço dos Santos, Isidro Nazaré. Delegado lá em Afogado? Em Afogado. Quando Tabira se desligou de Afogados, aí Tuparetama ficou pertencendo a Tabira. Se desligou também em breve. Engazeira, Solidão. Engazeira, Solidão. Solidão é um município pequeno, né? É. Tá agora. Então, lá também está o de frevo. Aqui é frevo. Aqui já começou a folia mesmo, é. Já. Já, o que o senhor acha desse candidato? Homem, eu não sei, eu estou fora da política. Estou
Não voto, eu não voto mais. Não vota não? Não voto, eu só voto se quiser. E eu não. Eu tenho muito neto que é vereador, eu não posso votar. Porque um fica com queixo do outro. É, é melhor não votar. É, né? Melhor não votar. Tem cio e tem color. É, tem cio e color. É, não pode votar não. Da outra vez eu votei com o Rolô e disse a ele, eu digo, eu moro aqui quase mais Sil. É. Eu digo, Sil, eu lhe dei muito voto, eu arranjei muito voto para você, mas eu votei com o Rolô. E eles ficaram, eu não voto mais. É, melhor. É melhor não votar. Neto é melhor não votar. É. E Rolô ainda vai ser candidato? Eu não sei se ele vai não, não me falou nada não. Eles vêm sempre aqui, não? Vem. Eles vêm tudo. Neném bateu lá na casa do pai dele, bateu aqui. É. Neném só vem para seu aniversário. É. Deus quiser. Daqui um mês. Não é? É, hoje é quanto? Hoje é primeiro de maio. É da manhã um mês? É, da manhã um mês. Da manhã um mês. Completa 98 anos. É. Qual seria o conselho que o senhor dava aos políticos de hoje, com a sua experiência de político? Ele, o povo de primeiro era outro, minha filha. Era outro diferente. Tinha, os homens tão diferentes do que eram. Não tem mais palavra. Hoje está aqui, amanhã está acolá. É, a política é uma dinâmica, né? E antigamente não era assim? Não era assim, não. O camarada tanto como não tinha jeito. Olha, aquele povo, Pedro Pires já sabia. Olha, Lúcio, Pedro Pires já sabia o povo dele. Mas não sabia de Xandu. De Xandu, quando nós... Eu mandei chamar por a viagem dele a cavalo. Sei. E o camarada que chamava era Miguelito. Eu lembrei-me agora. Na eleição era o Miguelito. Era o Miguelito. Mas ele chamou. Xandrino Lopes Siqueira, ele disse, presente. Aí, Nozinho foi primeiro. Olha aqui, compadre Xandu, a chapa. Diz, não, eu agora vou votar com o coronel Pedro Pires. Claro, dizendo... Dizendo abertamente, os homens tinham coragem, né, de dizer. Mas hoje não tem mais. Venderam. Pediram cimento, pediram isso, pediram emprego. É. O emprego é conveniente dar a quem merecer mesmo. Porque o cara que trabalha deve ter uma compensaçãozinha também. É. A política hoje está diferente. A política hoje recebe uma grande cota, recebe muita coisa. Pedro Pires recebeu um dinheirinho para um grupo na Barra. Nada. Viu? Fazia com os recursos da cidade, do município mesmo, né? Olha, a Gabenão deu esse açude aqui a gente. Estava lá eu, estava no palácio eu, Antônio, Pedro Pires, Pedro Pires ali encostado na casa, nós naquelas bancadinhas, eu conversando mais é de Nebo. Em política mesmo, mas nós estávamos conversando. Pedro Pires disse, doutor Agamenon, e como é? Eu só fico com aquele açudinho. O senhor só me dando, disse, Pedro Pires, eu vou dar os outros lugares. A coisa era fraca. Diz, eu vou dar os outros agora que não dei. Agora é preciso dar a todos. Meu, eu não me esqueço de você, não. Se houver qualquer falha, eu lhe aviso. É muito diferente de hoje mesmo. É. Porque o açude serviu muito, mas hoje já não dá mais para a cidade, né? Dá, não. Tem que vir a água lá de Afogado. É. Tem que vir a água de Afogado. E foi uma felicidade assim mesmo. Aquela barragem serve a todo mundo. Serve a todo mundo. Deve... Mas Afogado, quando o senhor menino, Afogado era muito mesquinho.
Hoje, afogado, eu estive lá, fui a visitar o meu afilhado que tinha morrido. Mas estive lá, afogado está outro. Ah, é uma cidade. Afogado está uma cidade grande, está uma cidade bem feita. Viu? Afogado está bom. Cresceu muito. Renato anda aí, aquele que foi gerente da. Da Sambra? Da Sambra. Não, de Cleito. Da Cleito. É, anda. Da Cleito. Ele é casado com uma moça de lá. É, com a filha de Zé Bezerra. É, irmã da mulher de Tonhé, seu sobrinho. É, ele é casado com a filha de Zé Bezerra. É. É, mora em Recife, ele vem sempre. É. É uma pessoa boa também, viu? Renato, ele me dava o armazém, porque ele não comprava um retalho. Diz o retalho você compra. O algodão, não era? Era o algodão. Oh, mas assim, se o senhor conheceu o seu Bitu, seu Bitu afogado? Tinha Marçal, muito meu amigo. Era. Bitu também, João Mariano. Aquele, cadê aquele que foi para Brasília? É filho de João Mariano. É, Zé Alves. Zé Alves. Está lá em Brasília ainda. Tá. Tá. Tá bem. Tá bem, tá. Os filhos bem. O senhor sabe que Bitu é o avô de Isaías, do meu marido. É? É. E Bitu é o avô de Isaías. É, é o avô de Isaías. É. Tinha Bião, o filho. Tinha Bião. Foi prefeito. É, né? Foi prefeito. Pronto, a gente vai encerrar, que o senhor já está cansado. Foi uma cooperação muito valiosa. Não, não. Agora, foi diga valiosa, a Fernanda... porque eu não estou mais, quero até que o senhor me desculpe. Não. O senhor vir aqui, olha, precisar mas... de uma coisa, e eu dar de pedaço, sem me lembrar. Não. É porque minha idade já requer isso. Viu? Diga a Fernando só o nome dos seus filhos, que eu sei, mas Fernando é, sabe. É, vou dizer. Idalina... Israel, Isaac, peraí, Esaú, peraí, meu Deus, Isabel, peraí, tô, já estou me esquecendo até dos filhos, Ivo. Ismael. Isaura e Isnaldo. E Ivonete. Diga a Fernando. Agora morreu dois pequenos. Viu? Sim. Que um eu tenho muita saudade dela, viu? Porque ela era desse tamanho, mas muito ativa. Era a fiada do compadre. Cazuzinha. Como era o nome dela? Lembra? Isaura. Em que ano ela morreu? Ah, não me lembro mais. Diga a Fernanda, a minha mãe, quem era para o senhor? Sobrinha e quase filha. Era uma sobrinha que eu queria muito bem a ela. Muito mesmo. Ela casou aqui na sua casa? Casou aqui. Viveu aqui até casar. É. Diga aí, seus irmãos. Meus irmãos eram Dario, o mais velho. Manoel, João, Justo e eu, Cícero. É o mais novo de todos. É. Nasci, meu pai havia morrido em janeiro. Eu não conheci pai. Mas... agradeço muito a ele, porque minha mãe me disse que ele era um homem muito bom para ela. Eu ainda agradeço a meu pai. Ele não pôde ser bom para mim, coitado. É, mas para ela foi bom. É mesmo que ter sido para mim. Mas sua mãe também teve sua dedicação, né? Teve. Enquanto teve. Viveu. Olha.
o meu avô, aqui, esse lugar aqui foi formado por Gonçalo Gomes, por meu avô. Ele era um homem de ideia, ele não era analfabeto, não. Ele até sabia ler. Não era uma leitura adiantada, não era formado. Ele sabia ler e os filhos todos sabiam ler. Os filhos dele tudo sabiam ler. Casou-se meu pai com a filha de... O meu avô era rico, o pai de minha mãe. Meu avô era rico. Como era o nome dele? João Damasceno Bastos. Era o pai de Diabete. Ainda hoje nós temos parentes que é comerciante daí em Fortaleza. Olha, Fernando quer que o senhor deixe uma mensagem para seus netos. Uma mensagem bem dita pela sua experiência de vida para seus netos. O que é que eu digo? Que conselho? Não, conselho eu dou todo dia. Olha, conselho eu dou todo dia ao meu povo. Viu? E eles cumprem. Diga aí, que conselho é esse que o senhor dá? Não, meu menino não sai daqui, não. Vem sempre aqui e toda vez eu digo a eles a regra da gente viver. E eles vão nela. Ainda não saíram fora, não. Pois diga aí a gente a regra do viver, a minha, Fernanda. A regra de viver é a gente não viver enganando ninguém, ter negócio, ter palavra de homem, não ser veaco, que veaco é um defeito grande, grande danado, viu? E não ser de barulho, ser bom para a mulher. Se a mulher não servir, se faz uma separação. Se ela for, se for doente, coitada, fazia uma separação. É, o conselho que eu dou é esse. O que é que o senhor espera ainda da sua vida, dos seus netos? Não, eu não estou esperando o dia de morrer. Não, diga isso. É, estou. Estou esperando. Tô, vai durar. Com, cadê Antônio Sarviano? É, morreu. Cadê Antônio? O homem não pode passar daquilo. Eu conheci um velho ali em Água Branca, que morreu com 115 anos. Mas a véia morreu com 99 nesse hospital. Mas a pobre da véia, porque comeu o André. Comeu o André que se desgraça. É. O senhor sempre vê seu Severino, vai lá ver, Severino sobrinho. Enquanto pude andar, eu não ando na rua, não. Não anda mais? Não, ando não. Mas quando pude mas andar? Quando tem. Severino é meu parente, pertinho. O pai dele é meu parente mais longe, mas a mãe dele é minha prima legítima. Severino é gente minha. Seu primeiro gênio. Aquela menina que eles criaram, casou lá com o bancário. É, Dala. Dala. É. Ah, aquela menina eu quero ver a ela, da Dala. É, sua bisneta, né? É. Ela vai bem, casou ela, bem, o rapaz é bom. São... Aquele não é do barulho da broca de princesa, de flores, não? Não. Não é não, do não sul. É não? Não. Sabe também que os Mariano ainda são parentes da gente. Não é esse Mariano. Lá tem três famílias Mariano, em Afogada. Sim. Tem Marculano, como é o homem? Tem os Brito, que é de Antônio. Tem Souza, que era Zé Mariano velho. E tem o Mariano Santiago. Não, não é Santiago. É o de Bitu. Sim. É o de Bitu. Só não é parente nosso o Souza. Yeah. Anselmo era parente da gente. É. O pai de Anselmo era primo legítimo de meu avô. É, de seu Anselmo, de seu Zezé Correia. É, de Zé Correia. Zé Correia é vivo, não. É. E Maria? Não, Maria já morreu. Já? Já.
Ele não casou mais, não. Não. Mas é correr até um caqui. Não, tá não. Ele teve aí na Semana Santa. Teve? Teve. Tá bem ainda. Como o doutor Hermes? Doutor Hermes tá bem ainda, forte. Doutor Hermes é velho. Doutor Hermes tem 82 anos. É. O senhor se lembra dele aqui? Muito. Quando chegou? É, me lembro. Mané Marcolino era muito engraçado. Diz, ô meninos, aquele médico que chegou, ele trouxe uma roupa verde. Diz, ele não tem medo do gado querer comer a rama. Mas o doutor Hermes era uma pessoa. Ele não é muito bom é no discurso. É, não. Ele não gosta. Não. Muita gente falou nele agora, pelo seu prefeito, mas ele não quer mais, não. Que não? Não. O nome dele foi ventilado. É, mas ele é um ele bom prefeito. Não, é. Ele foi prefeito de Afogados. Você lembrou bem. Eu não disse os prefeitos de Afogados todos, não. Porque eu não me lembrei mais. É mais da época do doutor Hermes para cá, teve o seu Posidônio, o seu Miguelito. É. José Zé Rodrigues, né? É. E diga assim, dentro as pessoas da sua amizade, quem foi a pessoa assim que o senhor mais amou? Devido o trânsito que a gente tinha, tudo ele combinava comigo. Ele não fazia uma coisa para não combinar. Foi a Pedro. Fora meus irmãos, foi a Pedro Pires. Pedro Pires só fazia uma coisa se viesse aqui. Compadre, vem cá. Era muito lindo. Também eu fazia. Fazia com ele também. Fazia tudo. Houve aqui um rapaz, um cearense, bonito. E essa nevinha quis Casar com ele. Foi preciso eu ir a Acaraúz. Crateús. A Crateús. É. É na beira do mar. É. É na beira do mar. Já foi lá? Já passei lá. Já? Já. Tem São Manuel, pra cá um pouquinho. É. Tem Nicânia. É. É. E Sobrar. E o senhor foi lá resolver isso? Fui. Fui saber se ele era casado. E a procedência da família. A família era de nada, coitada. Uma velhinha deste tamanho, velha. Eu cheguei, o padre estava recebendo uma rifa. Quando me viu, vexou-se. Ele era assim, um padre como o padre Antônio de Andrade. Vexou-se, danou-se. Eu digo, não, o senhor não se altere. Eu demoro. Preciso falar com o senhor, mas eu demoro. Daí de São Manuel, nós fumar a Caraúz. Eu tirar o registro do velho pai dele que morreu, o pai desse Zé, desse noivo de Nevinha. Diga aí, a mulher que você mais amou? Foi a que casei com ela. Que era muito boa, né? É boa, boa toda. Se ela ainda fosse viva? Ah, minha Nossa Senhora, se minha mulher fosse viva, de tudo no mundo, de todo negócio, eu fui homem do negócio, mas de todo negócio ela deu uma opinião, não disse nada, mas deu uma opinião, somente escritura de casa que eu vendia, de terra, de assim daí, Genésio. Ela não perguntava o que era. Porque para viver bem, quem faz é assim. Porque às vezes a mulher dá um conselho porque está vendo que a coisa está demais. Mas esse conselho deve ser particular. Não deve ser falado porque o homem pode ser zangado. É. Tem que ser em particular. Mas ela vinha até com aquela menina doente. Ela ainda andava, viu? Mas Genésia vinha com ela. É um relógio que eu tenho ali. Eu comprei ele por 70 mil reais, mas vendi um cabo de Recife por 250. Ele me pagou ali em cima do... Ela diz, ô Ciro, vendesse o relógio? Eu digo, toma o seu dinheiro. Diz, o senhor tem medo de mulher? Eu digo, não.
Eu não tenho medo de mulher, não. Mas minha mulher, tudo combina comigo. Uma coisa que ela dá fora, eu não combinar. Mas o senhor sente muita saudade dela? Sente demais, todo dia.